ilha na costa norte do estado de Santa Catarina. Esta é a ilha de São Francisco do Sul, nosso terceiro destino aqui no cruzeiro do Marília Mulher. São Francisco do Sul é a cidade mais antiga do estado, com sua fundação datada em 1660. Colonizada por imigrantes açorianos, São Chico, como é carinhosamente conhecida, é um dos cartões postais mais bonitos, com suas 13 praias e um conjunto arquitetônico formado por 150 edifícios no estilo colonial, como vocês podem observar. Tanta beleza concedeu à cidade o título de tesouro histórico. No centro da cidade, podemos encontrar também o Museu Histórico de São Francisco do Sul, o Museu Nacional Arruinã e o Mercado Público Municipal, com lojas, com música ao vivo, com restaurantes, um dos lugares também favoritos para os visitantes que adoram fazer compras, que é o nosso caso. Então, a partir de agora, vocês conferem um pedacinho dessa ilha muito agradável, muito gostosa e bonita, que é São Francisco do Sul, aqui no programa Marília Mulher. Estou indo embora, baby, baby, no mais. Estou indo embora.
Chico ensandecido pra cantar. É verdade. Muito obrigada, porque vocês sabem, quando a gente ama a música, a gente tem que beber esse golinho. Deus abençoe. Vocês. E a todos vocês que obrigada, não conhecemos, viu, essas pessoas que conhecemos, de coração pra vocês, tá bom? A esses músicos maravilhosos, muito obrigado pela oportunidade. Comerciais, mas voltamos já já com Marília Mulher.